Fala família, Luiz Zuclo na área para mais um Luiz Responde para vocês. Esse quadro que vocês mandam as perguntinhas, as dúvidas, os questionamentos e tudo que vocês querem saber para mim nos comentários e eu respondo por vídeo. Olha que bacana, não é mesmo? Nesse formato de vídeos também tem sido bem bacana a resposta de vocês aqui pelo canal do YouTube. E eu vou falar para vocês hoje 5 perguntinhas que vocês mandaram para mim. Então, se você quer participar dos próximos Luiz Respondes, manda o seu comentário aqui pra mim, deixa uma avaliação também que é muito importante e, claro, me acompanhe pelas redes sociais, que isso vai ajudar muito o crescimento do canal, tá bom? Então, vamos lá pra primeira pergunta, que veio da Marta Lúcia Kochiski. Kochiski, eu acho que é isso. Espero não ter errado, é muito difícil falar o nome de vocês de vez em quando, pessoal. Vamos lá. Me dá uma dica de como eu faço pra minha cachorra aprender a gostar de brinquedinho. O que ela quis dizer aí no caso? Poxa vida, provavelmente ela deve ter vários brinquedos na casa dela, porém, o cachorro não se interessa em brincar com nenhum deles. Olha que triste. Isso acontece muito, pessoal. Na grande maioria das casas que eu atendo, quando você tem vários brinquedos espalhados pela casa, os nossos cães não querem brincar com nenhum deles. E é simples, pessoal, isso aí é quase que matemático. Quando você tem muita oferta, quando você tem muitas coisas para fazer, muitos brinquedos, muita comida, muito descanso, o excesso de tudo isso aí vai fazer com que os nossos cães fiquem desinteressados, vai perder o valor de cada um daqueles objetinhos que estão lá. Então é muito importante que a gente faça o quê? Guarde os brinquedos e distribua eles nos momentos corretos, cada um de uma vez, de uma forma que vai fazendo um rodízio aí de brinquedos, vai fazer com que o seu animal se interesse muito mais, pode ter certeza. Boa, vocês estavam ouvindo um barulho de... Era a Texas comendo um chifrão de búfalo aqui em casa. E se você tem interesse até em pegar um desses chifres de vaca, casco de vaca e tudo mais, tem link aqui na descrição, que você pode ir lá e comprar os seus melhores brinquedos para os seus pets, tá bom? E eu espero que vocês aproveitem. E claro, agora vamos falar de mais uma pergunta que veio do Luiz Henrique, uma pergunta um pouco grande, mas que resumindo a história, nada mais é do que ele tem duas cachorrinhas na casa dele, uma um pouco mais velha, outra um pouco mais nova, e quando elas estão se divertindo, quando elas estão brincando, às vezes acaba rolando uma briga, por conta de buscar a bolinha, por causa de algum brinquedo em específico, e isso, pessoal, nada mais é do que também um modelo dos cães se divertirem, não necessariamente está acontecendo realmente uma briga. Né? Ele relatou até que nunca aconteceu nada demais, até nunca se machucou, mas provavelmente nem briga deve ser. Quando eles estão super eufóricos, vou dar um exemplo aqui em casa, Texas e Nevada ficam super eufóricas, uma começa a morder o pescoço da outra, a orelha, o rabo, a perna, mas acaba sendo uma brincadeira também. Mas claro, se for um nível um pouco mais excessivo, aí acabar acontecendo uma briga mesmo, é importante que você, como um bom dono, como um bom líder, pare a brincadeira, acalme todo mundo novamente e só possa recomeçar essa brincadeira quando todo mundo se provar calmo. E vamos para mais uma pergunta aqui também, que veio da François Gonçalves, e ela falou assim, ó, Luiz, como mostrar o não gostei para o meu cachorro? Ou seja, como você conseguir colocar limites na cabeça do seu cachorro? Eu, Luiz, particularmente não gosto de usar a palavra não no treinamento dos nossos pets. Porque é uma palavra que a gente gasta muito no nosso dia a dia, não é mesmo? A gente fala não para muitas coisas. É a mesma coisa de ficar, toda vez que o nosso cachorro acerta, de falar sim. Também é outra palavra que a gente gasta pra caramba. Então é muito melhor que você possa emitir um som toda vez que ele faz uma coisa errada ou estar pronto para fazer uma coisa errada, você emite um som. Eu particularmente uso tss, né? Para eles perceberem que eles fizeram uma coisa errada. E aí sim eles vão aprendendo que tem um limite ali, que não pode fazer determinada coisa, tá bom? E quando eles acertam, muito bem, parabéns, é isso aí, levanta um pouco a energia, eles vão gostar pra caramba também. Vamos lá então para a próxima pergunta, que veio da Alessandra Silva. Bom dia, sou novo aqui no canal, primeiramente obrigado pelo canal, eu que agradeço, Alessandra, e muito obrigado para todos vocês que sempre mandam mensagens de carinho aqui, eu adoro, e é isso que faz com que o canal cresça cada vez mais também, e é isso. E ela fala que ela pegou um cachorro na rua, estamos ficando loucos porque tá rolando latida, aquela história toda e blá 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 blá. E qual que é o ponto principal, pessoal? Quando a gente adota um animalzinho que a gente não sabe qual foi o passado dele, é muito importante que a gente possa disponibilizar tempo e atenção para esses animais. Porque muitas vezes eles já aprenderam tantas coisas que eles vêm com uma bagagem de coisas boas e coisas ruins. E na grande maioria, os cães que são resgatados da rua, eles têm liberdade total.
né? Já parou pensar nisso? Eles podem andar pelas ruas, eles podem entrar no mato, entrar no rio, entrar numa lagoa e por aí vai. E quando eles ficam dentro de uma casa, eles são privados disso tudo. Então o que você vai precisar fazer, Alessandra? É colocar em prática diariamente muito exercício, muita disciplina e muito afeto para fazer com que esse animalzinho se adapte o mais rápido possível à sua casa. E também tem muita dica aqui no canal que vai te ajudar a fazer com que essa sociabilização e essa adaptação seja muito mais rápida e fácil, certo? Espero que você aproveite. E para finalizar hoje tá na pauleira, hein, galera? Tá na pauleira. Maísa Freire. Consigo treinar um machinho a fazer xixi com xixi só, no caso, né? Sem levantar a patinha? Outro sim, é necessário castrá-lo. Beleza, vamos lá. O que é o ponto importante? Levantar a pata não é só coisa de macho. Muitos de vocês aí em casa já devem ter visto também fêmeas levantando a pata para fazer xixi, que acaba sendo um hábito normal e que na natureza, há muito tempo atrás, isso é uma bagagem que eles carregam até hoje, é um mecanismo do macho conseguir espalhar cada vez mais o seu xixi por todo um território, consegue levar mais alto e mais longe o xixi dele, e para a fêmea, para ela não se sujar, né? As fêmeas que têm um pouco mais de pelo na região ali da vagina acabam tendo uma dificuldade de se sujar, então elas levantam um pouquinho as patas também para conseguir ficar livre de xixi nos pelinhos ali da parte da perna. E galera, acaba que isso não é uma coisa que a gente treina ou destreina, isso é uma coisa muito natural, né? É uma, como eu posso falar, é uma herança, só que é natural. E além de ser uma coisa também muito natural, não é uma coisa que a gente vai resolver na castração ou não. Existem inúmeros casos de cães que foram castrados bem precocemente, bem filhotinho, que ainda assim levantam a perna. E muitos cães não castrados também que não levantam a pata por motivo algum. Então não é uma coisa que a gente consegue treinar ou destreinar. É lógico, assim, vamos falar bem sincero aqui, eu e vocês. Mas se a gente ficar ali, toda vez que o cachorro levantar a pata, a gente vai corrigir e tal e tudo mais, a gente consegue até treinar esse hábito para fazer com que esse hábito desapareça. Mas não vai ser um negócio legal, né, pessoal? Vamos pensar assim, você precisando fazer xixi, alguém sempre indo lá te apurrinhar, não é bacana. Então não é uma coisa que eu falo para vocês, dá para treinar. Tá certo? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam desse formato de vídeo, deixa uma avaliação aqui para mim, deixa um like, se inscreve no canal, aciona o sininho de notificações e também manda nos comentários para mim, para você poder aparecer no próximo vídeo aqui do canal, a sua pergunta, seu questionamento, a sua dúvida e por aí vai, tá bom? Vejo vocês no próximo vídeo aqui do canal e é isso aí. Tchau, tchau!